Sejam todos bem-vindos a mais encontro com o Castíssimo Coração de São José. Sean todos bienvenidos a encuentro más con el Castísimo Corazón de San José. Estamos transmitiendo ao vivo desde o Centro Mariano de Figueira. Estamos transmitiendo en vivo desde el Centro Mariano de Figueira. Y queremos contar a todos. Y queremos contarles que a nossa irmã Lucia de Jesus, que la hermana Lucía de Jesús, a pedido da hierarquía entró en un retiro. A pedido de la jerarquía entró en retiro. Y nuestro amado instructor San José como un buen pai. Y nuestro amado instructor San José como un buen padre. Na noite de ontem nos transmitiu a mensagem para esse encontro. Anoche nos transmitió el mensaje para este encuentro. Então, depois de orarmos juntos com muita devoção e amor, entonces, después de orar juntos con mucha devoción y amor, el devocionario a su castísimo corazón, vamos a ouvir juntos suas santas palavras. Vamos a escuchar juntos sus santas palabras. Então, antes de orarmos também juntos, y entonces, antes de también orar juntos, vamos compartilhar com todos. Vamos a compartir con todos o programa que preparamos para esse encontro. El programa que preparamos para este encuentro. Vínhamos nos últimos programas. En los últimos programas. Vínhamos estudando as mensagens diárias de nosso instrutor. Veníamos estudiando los mensajes diarios de nuestro instructor. Mas a pedido de nossa mãe santíssima. Pero a pedido de nuestra madre santísima. Hoje vamos estudar uma mensagem diária que ela nos transmitiu. Hoy vamos a estudiar un mensaje diario que ella nos transmitió. Que conta sobre fatos da vida de São José. Que cuenta sobre hechos de la vida de San José. Então, bom trabalho para todos. Entonces, buen trabajo para todos. De hoje, com alegria e gratidão, atenderemos a pedido da Virgem Maria. Pedido que consiste em estudarmos uma de suas mensagens diárias, transmitida ao vidente Frei Elias del Sagrado Coração, quando nossa Mãe Santíssima nos disse por que a conversão do coração humano pode ter como modelo espiritual o casto coração de São José. A mensagem diária de Maria Rosa da Paz foi transmitida no dia 31 de maio de 2016. No mês passado, encerramos ciclo com São José, no qual ele nos entregou ano de mensagens diárias. E agora vamos começar esse novo ciclo com uma mensagem de Maria que parece que nos ensina de uma forma muito prática a seguir o exemplo de São José. É como se cada palavra de nosso amado instrutor estivesse escondida nesses exemplos tão vivos e tão simples que nos traz a nossa Mãe Santíssima. Já no início da mensagem, Maria Santíssima nos revelou que a partir do testemunho de São José, nós poderemos alcançar as mesmas aspirações que uma vez nosso amado instrutor viveu neste planeta. Essas aspirações
se baseiam no amor e na lealdade que São José demonstrava na simplicidade de sua vida diária. Ela nos disse que a experiência espiritual de formar parte da Sagrada Família era algo que nunca antes havia sido vivido por São José. Mas por todos esses atributos e aspirações que podia expressar, foi escolhido por Deus para levar adiante esse santo projeto, que logo se tornou uma realidade para sua santa consciência. E pensando em nossas vidas e em nosso planeta, assim como era para São José, para cada um de nós, essa vida de santidade também é muito desconhecida. E a proximidade de Deus que hoje nos é oferecida, talvez nós nunca tenhamos experimentado. É assim que essas palavras de Maria nos deixam ao mesmo tempo um alento e uma chave. Um alento porque torna possível essa vida misteriosamente preenchida por Deus em cada instante. E uma chave porque nos diz que é a simplicidade, a lealdade e o amor o que nos aproxima dessa vida e a torna possível. E Maria segue nos contando cada passo de São José, que o foi santificando e tornando esse exemplo vivo da conversão do coração humano. Seguindo nessa mensagem, Maria nos disse assim: São José demonstrou, em seus primeiros anos de vida, o amor profundo a Deus e a sua infinita existência. Desde então, José Castíssimo fundou as primeiras bases para a santidade, mediante os votos aos quais ele mesmo se havia proposto. E aqui sentimos que Maria nos entrega outra chave importante, que São José, por si mesmo, se propôs a viver certos votos, que, como sabemos, estão ligados ao princípio da castidade, do serviço e da humildade. Assim, Nossa Mãe Santíssima nos aproxima da possibilidade de consagrar internamente nossas vidas a Deus e de nos comprometermos com o Criador de uma forma íntima e pura como um primeiro passo. Dessa forma, sentimos que podemos ir fortalecendo nosso vínculo com Deus e, ao mesmo tempo, fortalecer o nosso próprio mundo interior, para que, apesar de viver neste mundo e cercado por todas as suas influências, exista algo interno, profundo, que nos comprometa com o Pai, algo que apenas nós e Deus conhecemos. E, como nos disse Maria, vamos fundando assim as primeiras bases para a santidade. Cada um de nós saberá que voto, que compromisso poderia assumir com Deus para começar a construir essas bases. Com essa intenção de que realmente compreendamos o exemplo de São José e possamos colocar em prática esse modelo vivo de conversão do coração humano, nesse momento em que tantos jovens estão despertando e que, com o ímpeto de sua juventude, aspiram transformar o mundo, a Virgem Maria nos dá mais um exemplo, mais uma chave e nos impulsiona a seguir adiante. Ela disse: o impulso que São José deu a toda a juventude da época, desde que era adolescente, foi importante. São José impulsionava quem estivesse ao seu lado a amar e a praticar o serviço aos outros. Sobretudo a bondade de São José fazia que os demais jovens o imitassem, porque o mistério que rodeava José Castíssimo era a sua infinita filiação com Deus e com a sua santa vontade. E assim, é como se Maria nos desse uma instrução muito prática de como transformar o mundo através do nosso exemplo.
São José sempre nos disse que não era com grandes obras que realizaríamos verdadeiras transformações em nosso planeta, mas sim com verdadeiros exemplos nas coisas mais simples. Agora, nos entregando esse modelo de São José, Maria nos convida a impulsionar os nossos irmãos ao amor e ao serviço através de atos serviçais com o próximo. Ela nos chama a assumir a nossa filiação com Deus, a viver a sua santa vontade, sem medo de sermos diferentes dos demais. Porque parece que é justamente essa diferença, esse mistério de cumprir uma vontade que muitos ignoram, o que faz com que os que estão ao nosso redor se interessem por algo novo e se perguntem se em verdade estão cumprindo com o propósito de suas vidas, se estão vivendo sob essa vontade superior. Maria vai dando outros exemplos da vida de São José e inclui nessa possibilidade de seguir os seus passos não só os jovens, mas a todos aqueles que têm uma aspiração verdadeira de se transformar. Em um trecho da mensagem, Nossa Senhora nos fala do espírito de paternidade de São José, que amparava, protegia, cuidava de todos aqueles que estavam ao seu redor e, assim, os impulsionava a amar a vontade de Deus. E aqui, se nos detemos para pensar, podemos ver quantas oportunidades temos todos os dias de cuidar, amparar e proteger alguém. Vemos que esse exemplo está ao alcance de todos nós e Maria nos chama a fazê-lo, mas não por nós mesmos, não para que os outros sintam a nossa proteção, o nosso amparo, mas sim para que reconheçam em nossas ações a presença de Deus e que sejam levados a amar a sua vontade através desses atos. Aqui percebemos que tudo o que São José fazia não tinha nenhuma intenção de promover a si mesmo, mas sempre de aproximar a todos do Pai, como ele se aproximava. E em sua simplicidade e pureza de intenção, o Criador se fazia sentir e conduzia as almas ao seu coração. Lendo as primeiras palavras de Maria, sentimos como se a santidade de São José fosse algo natural, algo de uma forma muito simples flui de seu ser. E assim parece que ficamos distantes dessa possibilidade, porque nos custa tanto expressar um pouco de santidade em nossas vidas. Mas no decorrer da mensagem, a Virgem Santíssima segue nos explicando que São José era um modelo para todos nós, porque ele era tão humano quanto cada um dos que escutam essas palavras. Porém, ele se esforçava e se superava a cada dia. Ela nos disse assim: São José é o modelo de superação humana alcançado por meio do serviço, do esforço, da fé e da oração, o que permitia que São José Castíssimo expressasse as ideias de Deus sobre a lealdade das criaturas da terra. Em São José encontra-se o projeto de realização espiritual, o caminho que impulsiona a consciência a se animar, apesar dos próprios medos, a dar um passo pelo plano universal para poder ingressar no cenário principal do projeto de Deus.
Aqui vemos que o que nos separa desse exemplo de São José não era sua natural santidade e nossa insistente inclinação às coisas do mundo. O que ainda nos impede de viver esse exemplo é apenas nossa falta de vontade e de coragem para enfrentar nossos próprios medos e reconhecê-los pequenos como são diante da grandeza desse plano universal que espera nossa resposta. Sentimos que São José era capaz de expressar essa lealdade a Deus porque sua força e sua valentia não estavam nele mesmo, mas sim na confiança absoluta no Criador. Se Deus esperava que São José vivesse tamanhos prodígios, era porque sua graça estaria sobre ele, e através da união com o Criador, tudo seria possível. A Virgem Maria vai nos mostrando o caminho para que possamos viver segundo o modelo de São José, e nos conta que o castíssimo coração foi escolhido por Deus para cumprir com a missão que lhe foi encomendada, porque ele superava provas, transcendia desafios e parece que diante das dificuldades não abaixava os braços, mas sim fortalecia a sua fé. Ela nos disse: São José sofreu provas, transcendeu desafios e fortaleceu sua fé e seu amor a Deus. Isso o levou como um homem humilde a assumir ser o pai espiritual de Jesus, o guardião do Messias. Para agrado de seu santo e casto espírito, São José recebeu a graça de estar até os últimos dias de sua vida nos braços da Santa Mãe e Esposa Maria. Quando vamos lendo esta pequena história escrita por Maria, compreendemos que esse passo está ao nosso alcance. Mas quantas vezes sentimos o ímpeto de consagrar-nos, de dar passos maiores e definitivos, e diante da primeira prova já nos vem a dúvida, o medo, a fraqueza? Nossa Senhora nos aproxima da história de São José para que compreendamos que o nosso caminho não estará isento de pedras. Somos nós que devemos fazer desses desafios oportunidades de fortalecimento, de amadurecimento, de uma união ainda mais profunda com Deus, porque apenas nele estará nosso sustento. Parece que essas provas, desafios e medos, São José teve que ir superando até o último instante de sua vida, como nos disse Maria. Momentos antes da casta morte do santo esposo José, Maria o ajudou a superar seu último medo, de abandonar prematuramente a Sagrada Família, porque sua missão na Terra se havia cumprido. Lendo esse trecho, poderíamos pensar em quantas vezes estamos fazendo algo importante para Deus e o próprio Senhor, por meio dos acontecimentos, das circunstâncias, dos sinais, nos pede para renunciar a isso e deixar em suas mãos a concretização dessa tarefa. Sentimos que a vida de São José foi um eterno ato de renunciar. E depois de ter renunciado a si mesmo, renunciou inclusive a seguir acompanhando a Sagrada Família, porque sua missão havia se cumprido. Nesse trecho da mensagem, também recebemos um alento, o de saber que Maria nos acompanhará até a última provação de nossas vidas, até a superação do último medo, sempre quando permitimos que ela esteja conosco. Nossa Senhora finaliza sua mensagem nos contando o resultado da vida de São José, que esse serviço que ele realizou na Terra o levou a prestar um serviço ainda maior, um serviço eterno. Maria nos disse assim: Quando São José se encontrou comigo durante minha santa assunção, nos unimos novamente para que a partir desse momento fôssemos pais da humanidade e ajudássemos a impulsionar o projeto do Criador para o planeta e toda a humanidade, como fazemos até os dias de hoje. As virtudes e os dons de cada alma podem consagrar-se ao casto coração de São José. Dessa maneira, o Santo Guardião das Almas os protegerá. Agradeçamos a São José por haver aceito, como homem humilde, o projeto pensado pelo Criador.
Vamos então agradecer a São José por haver aceito sua missão e por estar conosco hoje, nos ensinando com suas palavras, com seus exemplos, com sua simples e humilde presença. E para aqueles que queiram e que sintam seguir esse impulso do castíssimo coração e poder um dia imitá-lo, Maria, no dia 19 de agosto desse ano de 2016, nos entregou o Rosário das Santas Virtudes de São José, dizendo assim: em cada momento que este Santo Rosário for rezado, São José se compromete a ajudar o coração humano que o orar, e assim puder santificar sua vida como São José santificou sua consciência. Este Rosário oferecerá a todos a possibilidade de voltar a atrair os princípios da cristandade de São José e da Sagrada Família. Este Rosário também ajudará a despertar a consagração das almas ao Castíssimo Coração de São José. E por esse ato de união com o Divino Espírito de São José, os corações alcançarão o Reino Celestial e poderão senti-lo próximo na vida planetária. Vamos então orar esse rosário e oferecê-lo a São José com a nossa mais pura intenção de seguir os seus passos. Por tua grandiosa humildade, amado São José, derrama sobre nós tuas santas virtudes. Amém. Pela virtude da humildade, que emana do casto coração de São José, todas as nossas misérias sejam transmutadas. Pela virtude da obediência, que emana do casto coração de São José, que possamos obedecer prontamente à lei da hierarquia, para poder estar em Deus. Pela virtude do amor divino, que emana do casto coração de São José, que o vazio de si emerja de nossos espíritos, para que cumpramos o plano do Criador. Pela virtude da pobreza, que emana do casto coração de São José, que sejamos austeros em nossas ações, palavras e tarefas, para que estejamos livres da arrogância humana. Pela virtude do serviço, que emana do casto coração de São José, que nos consagremos a Cristo para servir à redenção da humanidade e para o triunfo do coração de Deus. Amém. E aqui terminamos esse programa, na certeza de que estamos sendo muito acompanhados, amorosamente assistidos pela Sagrada Família. Já temos a instrução, já temos as ferramentas de trabalho e agora só depende de cada um de nós os próximos passos. Thank you.
passado, por meio da cura do casto coração de São José. Coração de São José, perdoar, perdoar o passado, por meio da cura do casto coração de São José. Muitos ainda não compreenderam os tempos que vivem. Assim como, quando meu filho estava no mundo, a humanidade também não compreendia a graça que recebia. A Sagrada Família tinha um dom especial de obedecer a Deus, porque o conhecia. E porque jamais duvidou que o seu filho primogênito estava entre eles. A fé de meu castíssimo coração e do Imaculado Coração de Maria transcendia qualquer necessidade de manifestações físicas, de acontecimentos materiais que confirmassem a importância dos tempos que vivíamos. Não esperávamos ver cumpridas as profecias, nem as escrituras.
Não esperávamos, porque sabíamos que elas já estavam se cumprindo. Mas o tempo passou e a mente humana se desenvolveu, como muitos dizem. Naquele tempo éramos mais simples, não tínhamos tantos conceitos ou ideias sobre o plano de Deus, sobre sua criação. Nossa fé estava baseada nas Escrituras e no que cada um de nós podia sentir e experimentar da presença do Divino. Hoje, filhos, a mente humana é muito concreta. Apesar de que acreditem que é mais evoluída do que naquele tempo, essa evolução da mente os auxiliou de muitas formas. Porém, fechou o coração de muitos que não conseguem desenvolver a fé porque pensam muito. Não conseguem acreditar nas palavras de Deus ou em suas indicações. Porque necessitam de algo concreto como suas mentes para fazê-lo. Sempre lhes dissemos que são os simples, de mente, de alma e de coração, os que podem ser instrumentos de Deus, porque o Criador pode pensar com suas mentes, sentir com seus corações e viver em suas almas. Quando eu estive sobre a terra, como São José, meu coração era simples. Por isso não hesitava em responder aos desígnios superiores. Não hesitava em acreditar que vinha de Deus os sinais e as palavras que eu escutava em oração. Neste momento, filhos, sei que a muitos lhes custa ter esta simplicidade. Porém, deverão responder aos desígnios superiores, como eu respondi. Porque da mesma forma como o plano de Deus tinha como foco principal a Sagrada Família, dessa forma, hoje esse foco está sobre a obra que construímos dia a dia através de vocês. O destino humano será um ou outro, a depender da concretização deste plano que estamos traçando com suas vidas. Apenas obedecer em um momento não será suficiente, porque muitos obedecem com o corpo, mas não com a mente, nem com o coração. Chegará o momento em que suas mentes falarão tão alto que o adversário os escutará. E apesar de seguirem o que lhes dizemos com o corpo, se não o seguem por completo,
esse plano não triunfará. Recordem que esta obra não é apenas algo material. Não estão construindo uma instituição espiritual física. Estão manifestando um arquétipo divino, pensado no princípio de tudo. Quando nem mesmo o universo conhecia a vontade de Deus. É por isso que esta obra deve partir do espírito e permear cada espaço de suas consciências, para entregar a vida por amor a Deus. Devem estar preenchidos deste amor, porque muitos foram os mártires nesta humanidade. Para muitos era fácil mover-se pelo ímpeto da vida heróica e cheia de desafios. Mas aqueles que fizeram valer a sua vida como um triunfo de Deus, e que renunciaram a ela por amor ao Pai, foram poucos. Para renunciar à própria vida não é preciso morrer. Porque esta experiência da renúncia todos devem experimentar. Todos devem vivê-la neste tempo. Devem renunciar aos seus pareceres e a tudo o que aprenderam até hoje, para que seja o Criador que pense, que sinta, que viva dentro de vocês. Dessa forma, filhos, não importará o que o mundo pense. Não importará o que a boca dos homens diga. Porque a verdade será viva dentro de vocês. Muitos julgaram, criticaram, maltrataram a Sagrada Família, meu filho Jesus. Porém, o plano não deixou de ser cumprido, porque a compaixão estava viva no coração de cada um de nós. E o amor a Deus nos permitia compreender a ignorância e a limitação de muitos. E foi esse mesmo amor que os fez despertar, alguns a tempo, outros quando já era tarde. Porém, a semente desse despertar lhes valeu para outra vida, para que hoje tivessem a oportunidade de se redimir. Por isso, em cada prova que vivem, em cada desafio, e quanto mais se agudiza os tempos, mais verdadeiros devem ser
mais simples, mais vazios de si e plenos de Deus. Sei que muitos acreditam que viver em Deus e Deus neles transcende a própria vontade ou o próprio esforço. E eu lhes digo que esse é um exercício permanente, porque o Criador pode chegar, derrubar as suas estruturas mentais, humanas, e construir em vocês seus instrumentos, porém devem permiti-lo de verdade. Devem soltar a vontade própria, tudo aquilo que tem como precioso sua forma de pensar, de agir, suas virtudes, suas misérias. Muitos dizem querer ser instrumentos de Deus e lhes ofertam suas misérias, aquilo que acreditam que lhes impede de viver no Criador. Porém, filhos, existem muitas virtudes, existem muitas destrezas que também impede que o Criador se aproxime de suas vidas, porque os preenche de si. Fazem com que adorem mais a si mesmos do que a Deus. Por isso o vazio deve ser absoluto. Digo-lhes isso porque sei que suas almas aspiram viverem plenos neste tempo. Aspiram a obedecer, seguir a vontade do Pai, sem questionar. Mas devem fazer algo mais do que aspirar. Pensem, filhos, em tudo o que aconteceu no planeta, como méritos gerados pela experiência da Sagrada Família. Pensem na oportunidade eterna que as almas receberam depois da entrega de Jesus. E agora pensem, sintam que esses mesmos méritos deverão ser gerados por suas vidas neste momento. Porque todo o universo deve se valer dos méritos da experiência na Terra, da concretização dos planos de Deus na humanidade. Aqueles que os perseguem necessitam de seu amor, porque vivem neste tempo sua última oportunidade. Não é a primeira vez que tentam seguir a Deus e não conseguem. Assim como os que perseguiam a Cristo, ao receber o seu perdão, puderam continuar sua evolução e hoje estão no mundo, neste tempo, para viverem definitivamente a sua redenção.
graças a Deus e a pouca compreensão humana. Não tem consciência da grandeza da obra que estamos construindo através de suas vidas. E não lhes peço que tenham essa consciência. Mas apenas que abracem a vontade divina. Que renunciem a si mesmos, aos próprios planos, às próprias metas, ainda que pensem que essa meta é parte da vontade de Deus. Porque seguramente, filhos, ignoram completamente o que o Criador aspira para vocês. Ofereçam todos os dias suas vidas a Deus. E respondam os seus pedidos com o coração. Cortem os pensamentos quando lhes apareça a dúvida. Mantenham-se em silêncio se lhes vem algum receio ou algum medo. Orem e não deixem que cresça aquilo que os separa da concretização dos planos de Deus para vocês. Agradeçam ao Pai todos os dias por ter convocado suas almas para cumprir em vocês um grande milagre. Peçam-lhe a graça de serem humildes e simples para que seu plano triunfe. Se fazem o que lhes digo, tudo estará cumprido. Em onipresença consagrarei a comunhão para aqueles que me escutam. Em reparação de todos aqueles que repartem o corpo e o sangue de Cristo, mas não comungam verdadeiramente com Ele. Peçam, filhos, que este corpo e este sangue não somente transforme suas células, mas também as suas consciências. Rezem comigo um Pai Nosso em aramaico. Pedindo a Cristo que todos os seus companheiros, todos os que se dizem, que se consideram seus companheiros, possam sê-lo verdadeiramente. Abvunde Bashmaya, Netkareshmor, Teitei Malkutar, Nehoet Sevianach, Aikana, debash maya af barha, havlan lachmante sunkana yachmana, washpuklan haubein wachtahin, aikana dafhenam, shoakin ulhayabin, uela tahlan lednetsuna,
Ela patsa membisha, metul de la gemal kutah, wahela watespurta, lahalam, almin, amin. Que nessa comunhão também ofereçam a Deus sua intenção e sua aspiração de serem verdadeiros. Que a essência desta obra não se perca, que possa manter-se viva ao longo dos anos e que aqueles que virão, que despertarão no final, possam encontrar em seus exemplos a presença viva de Deus, para que construam assim o novo mundo, a nova humanidade. Lhes agradeço.